Salve, nação atleticana! Meu nome é Ricardo Alencar, trazendo mais notícias do Galo. Vocês, o vídeo de hoje é bem rápido, informativo, direto ao ponto, do jeito que a galera gosta. Então já deixa aquele like, curte o vídeo agora pra não esquecer depois, compartilhe nos grupos de WhatsApp do Galo e se inscreva aqui no canal pra não perder nenhum conteúdo. Dica rápida pra você que tem carro e tem moto, a APPS Proteção Veicular está com uma mega promoção nesse mês de março. É isso mesmo, promoção renovada para os seguidores aqui do canal que contam com adesão totalmente gratuita. É isso mesmo, você que falar, foi indicação aqui do Ricardo Alencar do canal do YouTube, vai ganhar adesão gratuita. E além disso, vai fazer a sua vistoria 100% online, seu primeiro boleto, seu primeiro pagamento vai ser só depois de 30 dias. Você já sai com o seu carro e a sua moto protegido pela melhor empresa de proteção veicular de BH, região metropolitana e uma das maiores do Brasil. Não perde tempo, faça agora uma votação, tenho certeza, você vai fechar negócio. O WhatsApp tá na tela para você entrar em contato, o link vai estar aqui embaixo, na descrição do vídeo. Bora falar do Galo, bora falar agora do Brian Palacios. Foi anunciado como reforço do Atlético. Eu não ia fazer esse vídeo, mas eu vejo que vai ser importante eu tratar desse tema, porque vejo nas redes sociais muita gente falando mal do jogador, né? Uma coisa é você criticar a contratação. Eu, quando surgiu esse nome, eu falei, é um nome que joga na mesma posição do Alisson, eu espero que não tome o lugar dele, eu não investiria, mas o jogador chegar, vestir a camisa do Galo e você começar a detonar o jogador, é uma outra coisa totalmente diferente. E eu tô vendo muitas pessoas falando, principalmente quem não acompanha o futebol dele, falando coisas a respeito dele. Então eu decidi pedir meu amigo Josa Novales, que é especialista no futebol sul-americano, para gravar um vídeo para falar sobre Brian Palacios. E eu fiquei muito feliz, até mudei um pouco de opinião do que eu pensava do jogador depois que eu vi esse vídeo. Então eu vou trazer esse vídeo para vocês e a gente conversa sobre isso daqui a pouco. Fala, Josa! Olá! Fala então para você, Ricardo, amigos do canal GaloTube, sobre o Brian Palacios, que é um jogador muito novo, 21 anos de idade, agora em novembro fez, perto de dezembro, na verdade, 21 anos de idade. Até então tinha 20 anos, claramente, e era um jogador extremamente jovem, ainda é, mas era um jogador extremamente irregular, e não é mais, né? Até mais ou menos um ano e meio para dois anos atrás, era um jogador que cometia muitos erros, sobretudo em termos de decisão final. É impressionante como em pouco tempo ele conseguiu resolver isso daí. Este problema e outros problemas, ele resolveu muito rapidamente, como também a questão de dosagem de velocidade. É um jogador muito rápido, que atua pelo setor direito do campo, um jogador que pode também ser posicionado pelo setor esquerdo do campo, atuava com muita velocidade, ia muito a fundo do campo, sendo que, ao ser colocado no setor direito, era justamente para que ele fizesse este facão quando se aproximasse da área. Ele não sabia fazer isso muito bem, só que ele melhorou também nessa movimentação dele. Hoje ele sabe fazê-lo perfeitamente e acho que é um jogador com potencial também para trabalhar em outras posições, não somente no setor esquerdo do campo, como eventualmente sendo colocado ali nas costas do centroavante, ou mesmo, eventualmente, sendo colocado até mesmo como um camisa 9 ali dentro da área. É um jogador que acho que precisa evoluir justamente no sentido de pisar um pouco mais dentro da área. Por quê? Porque a finalização dele costuma ter bastante qualidade. Não somente a finalização com o pé esquerdo, como também a finalização com o pé direito. É um jogador, portanto, que até um ano e meio era extremamente irregular. E eu diria, não vale a pena. Um jogador que neste momento, eu digo para você, que sinceramente acho que é uma aposta muito válida. A torcida do Atlético Nacional odiava esse jogador há uns dois anos atrás, um ano e meio atrás, né? Hoje é um jogador que cai muito nas graças dos torcedores, que certamente estão lamentando pela saída do Palacios, né? Um jogador extremamente atuante, muito corajoso, muito ousado, né? E que demonstra ter uma personalidade bastante interessante, justamente porque corrigiu todos os principais problemas que havia no seu jogo. E neste momento a gente consegue ver muito mais a qualidade do seu futebol em relação à ausência dos problemas que dinamitavam justamente a qualidade do seu futebol anteriormente. Nesse sentido, portanto, na minha opinião, é um jogador que tem tudo para ser um bom reforço para o Galo. É uma aposta que eu diria para você que é muito válida. Brian Palacios, em teoria, um belíssimo reforço para o Galo, para atuar no setor direito do campo em especial. E conforme você viu, o Brian Palacios vem evoluindo bastante, principalmente nessa última temporada. Muita gente questionou, né, gols, assistências, participações dele, lembrando,
não era titular do time do Atlético Nacional, é um jogador que alternava banco de reservas e também titularidade. O Josa destacou que ele tinha sim uma dificuldade na finalização, uma dificuldade na tomada da decisão, mas que ele vem melhorando e melhorou bastante nessa última temporada. Lembrando, o jogador acabou de fazer 21 anos, tem espaço para evolução, o Galo já comprou, agora nós temos que apoiar. A partir do momento que veste a camisa, galera, que é anunciado, eu acho que o nosso dever como torcedor é apoiar, é torcer por ele. É um jogador que mostrou que tem muito potencial e eu fiquei feliz pelo fato de ele poder atuar também lá pela ponta esquerda. Eu fiquei preocupado porque o Alisson joga pela direita. É um cria da base, a gente tem que dar toda a força para o Alisson, mostrou que tem muito potencial. Eu fiquei com receio e preocupado em o Brian Palacios chegar, já que é uma contratação que vai custar 3 milhões de dólares, dividido em 3 anos, eu fiquei preocupado dele chegar e tomar o lugar do Alisson. Isso talvez não aconteça. Por quê? Porque ele pode jogar também pelo meio, como segundo atacante, pode jogar também lá pela ponta esquerda. Eu já fico mais tranquilo. Como o Galo não contratou um jogador para essa posição, eu fico mais tranquilo, porque aí talvez ele possa jogar também lá do outro lado, sem tirar o espaço do Alisson. E eu espero também que não tire o espaço de um Cadu, né, que entrou muito bem. O Galo tem tudo para dar uma melhorada. É claro que faltaram reforços, né? O zagueiro não chegou, o lateral direito não chegou, o ponta esquerda, próprio da ponta esquerda, ainda não chegou. O Bernat só chega no meio do ano, mas ele chegou e eu quis trazer esse vídeo esclarecedor, né, do meu amigo José Novales, que chancelou, falou que é uma ótima aposta para o Atlético. Mas eu gostaria de saber a sua opinião. Você que está do outro lado, comenta pra mim aqui embaixo o que você acha a respeito disso. Não esquece de deixar o like no vídeo e de se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui, mas volto a qualquer momento. Com muito, muito mais notícias do Galo, especialmente pra você.